Olá, meus irmãos, que a paz de Jesus esteja sempre presente em nossos corações e que possamos fazer dos ensinamentos de Jesus uma constante em nossos pensamentos e em nossas ações. Bom, como todos vocês já sabem, em razão da pandemia, desde março do ano passado, 2020, nós fomos obrigados a fechar as portas do Centro Espírita Amor e Caridade, né? E até o momento nada de novo tem possibilitado que retomemos as atividades presenciais em nossa casa. Mas enfim, o que resta é que esse canal virtual acabou sendo uma grande oportunidade para que possamos levar a mensagem do Cristo Consolador, a mensagem da doutrina espírita a todos vocês por intermédio do meio virtual. Então eu, Marco Aurélio, expositor do SEAC Bauru, estou aqui diante de vocês para trabalhar um pouco, para trazer para vocês algumas considerações, algumas interpretações, em especial de alguns temas relacionados ao Livro dos Espíritos e ao Evangelho segundo o Espiritismo. O tema que eu escolhi hoje tem relação com aquela passagem bíblica em que Jesus afirma, né? Bem-aventurados os aflitos, os que sofrem. Mas antes da gente começar a apresentar os nossos esclarecimentos sobre a ótica da doutrina espírita, eu convido vocês a uma breve oração para que possamos entrar em sintonia com as forças do bem que vem do mais alto. Mestre Jesus, irmãos que trabalham conosco na espiritualidade, pedimos neste momento as boas energias que vêm do mais alto, a intuição necessária para que possamos abordar o tema a ser apresentado de forma simples, de forma clara, para o bom entendimento de todos os nossos irmãos que nos assistem e nos ouvem. Que assim seja. Bom, meus irmãos, eu começaria afirmando, ou melhor, fazendo uma pergunta a todos vocês. Você é feliz? A resposta que nós encontramos da espiritualidade com relação a essa pergunta, ela se encontra no Livro dos Espíritos, no item 920. E nele encontramos a seguinte pergunta de Kardec à espiritualidade: pode o homem gozar de completa felicidade na Terra? A resposta da espiritualidade foi: não. Por isso que a vida lhe foi dada como prova ou expiação. Dele, porém, dele, homem, depende a suavização de seus males e o ser tão feliz quanto possível na Terra. Então a espiritualidade já nos diz que a felicidade plena não existe na Terra. Porque a felicidade plena, ela é benefício dos espíritos perfeitos que vivem nos mundos ditosos, nos mundos divinos. Nós, como dito aqui na resposta dos espíritos a Kardec, vivemos num plano de provas e expiações. E o que caracteriza os planos de provas e expiações são a dor, o sofrimento, a necessidade ainda do homem aprender a discernir o que é o certo do que é o errado, o que é bem do que é o mal. O que caracteriza os planos de provas e expiações é que o mal ainda se sobrepõe ao bem. O mal, portanto, prevalece. Mas por que que o mal prevalece e por que Deus permite isso? Porque nós somos espíritos ainda imperfeitos. E é exatamente o fato de sermos imperfeitos é que nos faz reencarnar na Terra. O dia em que cada um de nós, seres humanos que habita a Terra e os espíritos desencarnados, que ainda não estão equilibrados, mas que planam no entorno da Terra, deriva da sua própria imperfeição. Mas não se lamentem disso, não se preocupem com isso, porque nós estamos nessa fase da nossa vida enquanto espíritos imortais.
Lembro a todos vocês que fomos criados por Deus simples e ignorantes. Simples e ignorante significa dizer que nós não sabemos absolutamente de nada. Nada a respeito de Deus e da sua obra. Nós temos este caminhar da eternidade que nos levará à busca e ao aprendizado, ao nosso desenvolvimento intelectual e moral. Então nós estamos exatamente no tempo certo de nossas vidas imortais. Por isso nos encontramos hoje aqui num plano de provas e expiações. Já estivemos em mundos primitivos, não mais, evoluímos dessa fase. Hoje o nosso nível de conhecimento e moralidade nos permite, por enquanto, habitar a Terra. Com o passar dos séculos, dos milênios, a humanidade, né, que está aqui hoje, que se encontra hoje aqui habitando o plano da Terra, se desenvolverá, ampliará os seus conhecimentos e habitará, por exemplo, o nosso próximo passo são os mundos de regeneração. Disse que a Terra está num período de transição entre o plano de provas e expiações para um plano de regeneração. Nos planos de regeneração, o mal ainda existe, porém o bem se prevalece sobre o mal. Nós estamos no caminho certo, então tenhamos calma. Na Bíblia, nós encontramos em Mateus, capítulo 5, versículos 4, 6 e 10, a seguinte colocação. Bem-aventurados os aflitos que choram, pois eles serão consolados. Bem-aventurados os famintos e os sequiosos de justiça, pois que serão saciados. Bem-aventurados os que sofrem perseguição pela justiça, porque é deles o reino dos céus. Em Lucas 6:20, encontramos outro apontamento. Bem-aventurados vós que sois pobres, porque vosso é o reino dos céus. Bem-aventurado vós que agora tendes fome, porque sereis saciados. Ditosos sois vós que agora chorais, porque rireis, melhor dizendo. E ainda em Lucas 6:24-25, mas ai de vós ricos, que tendes no mundo a vossa consolação. Ai de vós que estáis saciados, porque tereis fome. Ai de vós que agora rides, porque sereis constrangido a gemer e a chorar. Bom, meus amigos, quando Jesus disse, bem-aventurados os aflitos, porque serão consolados, e quando nós encontramos essas três leituras extraídas do texto bíblico, que exaltam o sofrimento e a dor de todos nós seres humanos, para que possamos entender de forma mais clara, porque racionalmente para nós, se não tivéssemos o conhecimento da existência de Deus, de que somos espíritos imperfeitos, não faria sentido nenhuma dessas afirmações bíblicas, né? Pô, bem-aventurados os aflitos, os que choram, os que sofrem, os que são pobres, né? Os que têm fome de justiça, enfim, né? Os que sofrem perseguição pela justiça, os famintos, etc, etc, etc. Não dá para entender, porque viver na Terra, neste momento, é muito difícil. Poucos são os momentos em que nós realmente podemos afirmar com certeza de que estamos felizes, não de que somos felizes. E a explicação da doutrina espírita é exatamente essa que eu acabei de expor para vocês. Somos espíritos imperfeitos, né? Somos criados por Deus simples e ignorantes. A vida nos é dada para que possamos evoluir. E quando eu falo vida, eu falo no contexto da eternidade. Criados simples e ignorantes, somos colocados em mundos primitivos para que possamos desenvolver o nosso intelecto e moral, passando ali pelos reinos minerais, vegetais, animais, e hoje espíritos que somos e habilitados para viver a vida neste momento no corpo pertencente à humanidade, muito por conta do desenvolvimento da nossa intelectualidade, né? Estamos preparados para viver as experiências necessárias ao desenvolvimento do espírito humano, né? Um dia seremos espíritos perfeitos, né? Mas precisamos experimentar a vida em todos os seus acontecimentos, né?
em todas as oportunidades que ela nos coloca, sejam elas oportunidades que nos fazem bem ou oportunidades que nos fazem mal. Existe uma causa para tudo. Nada acontece sem o conhecimento de Deus. Então também devemos nos resignar diante de todas as dificuldades que a vida nos apresenta. Até porque viver aqui na Terra é ser um aluno, né? Numa escola que tem muito que nos trazer de informação, de conhecimento intelectual, mas também de desenvolvimento da nossa moral, no aspecto relacionado ainda da vida na materialidade, da vida enquanto encarnados. E aí o nosso roteiro de estudo é posicionar exatamente para vocês, para que possamos ter esse entendimento mais amplo da vida, de Deus, do porquê estamos aqui, de qual é o nosso futuro, precisamos conceituar o que é Deus, né? E lá no Livro dos Espíritos, no capítulo 1, a gente encontra a seguinte pergunta de Kardec à espiritualidade: o que é Deus? E aí a resposta é: Deus é a inteligência suprema, é a causa primeira de todas as coisas. Para que possamos entender Deus, esse entendimento ele está diretamente relacionado ao nosso nível atual de conhecimento, né? Então já temos o conhecimento de que Deus não pode ser igual a nós, porque se ele fosse igual a nós no aspecto físico, né, de ter um corpo físico, ele estaria restrito à vida na Terra. Não, Deus não é um ser configurado nesta questão antropomórfica, né, do ser humano, que tem cabeça, tronco e membros. Ao contrário, não é quem é Deus, é o que é Deus. É um vício nosso querer imaginar, e isso é feito para que nós possamos até entender e conceber melhor Deus. Nós, as igrejas, as religiões, posicionam Deus como estando a nossa imagem e semelhança, mas a mensagem que elas nos passam é que nós somos feitos à imagem e à semelhança de Deus, o que não é cabimento. Deus está em toda a sua criação. A criação dele é o universo, que é conhecido e o que ainda é desconhecido. Então ele não pode ser uma pessoa, ele é uma inteligência suprema, ele é a causa primeira de todas as coisas. Lá no item 4, neste mesmo capítulo 1, encontramos a seguinte pergunta: onde se pode encontrar a prova da existência de Deus? E a resposta da espiritualidade é: num axioma que se aplicais às vossas ciências. Não há efeito sem causa. Procurai a causa de tudo que não é obra do homem, e vossa razão vos responderá. Tem uma passagenzinha, um exemplo bobo na literatura, que é a história de um homem simples que vivia no deserto, né? Vivia de lá para cá no deserto, acompanhando as caravanas que por ali passavam. E todas as noites esse homem se recolhia na sua simplicidade e ficava contemplando o céu. E aí, um homem rico, dono de uma dessas caravanas, chegou e disse, né? Melhor dizendo, perguntando para esse senhor que acompanhava e orientava as caravanas: olha, o senhor com todo esse conhecimento poderia ficar rico. Eu vejo o senhor levando uma vida simples, difícil, dura, e todas as noites o senhor se recolhe e contempla o céu e ora a Deus. Mas que Deus é esse que eu não consigo compreender, né? E esse homem responde, né, para o dono da caravana: o senhor é um homem rico, o senhor é um homem inteligente, o senhor é um homem de posses. Tudo isso, todo esse conhecimento e toda essa riqueza veio do nada? Ou o senhor teve que batalhar muito para conquistá-la? E o homem, orgulhoso de si mesmo, disse: claro que ela não veio do nada. Foi eu quem construí todo o meu império, toda a minha riqueza. Foi eu quem adquiri com muito sacrifício todos os conhecimentos que eu tenho. Nada vem do nada.
É necessário muita dedicação, muita vontade, muita inspiração, muito trabalho. E aí o homem o convida a se ajoelhar, né, e a contemplar o céu, né? Se nada é por acaso, se aquelas coisas que o homem, e aí ele já dizendo ao homem rico, né, se nada é por acaso, se tudo que o senhor tem é fruto do teu conhecimento, é fruto da, se toda a riqueza que o senhor tem é fruto do teu trabalho, e nada, portanto, é por acaso, se quando você olha, por exemplo, para aquela tenda, para os bens que o senhor possui, tudo foi feito em decorrência da sua inteligência e da inteligência de outros homens, ora, eu rezo a Deus e acredito em Deus, porque quando eu olho para o céu e vejo tamanha imensidão, e olho para tamanho equilíbrio que há nas forças da natureza, que nos permitem hoje estar aqui conversando, obviamente existe uma causa inteligente por trás de tudo isso. Eu chamo de Deus. O que Ele é, eu ainda não compreendo. Eu compreendo Deus através das suas obras. E rogo os meus pedidos de bênçãos e elevo as minhas orações e os meus agradecimentos a essa inteligência que está sobre todos nós. Porque eu e você, apesar de todo o conhecimento que possamos ter e todo o conhecimento criado na Terra, nós não podemos criar e nós ainda não entendemos todo o universo. E o homem se calou, o homem rico, poderoso, orgulhoso, se calou, se ajoelhou e se juntou ao homem simples a contemplar o céu, a contemplar o universo e agradecer tudo que havia conquistado. Então é exatamente isso. Não há efeito sem causa. Olha para tudo aquilo que há na imensidão do universo, das coisas com as quais nós nos deparamos em nossa vida e que não são obra do trabalho humano, mas sim refletem algo inteligente por trás da sua existência. Aí está Deus. Quem criou a vida? Quem nos criou? A ciência hoje já se ocupa dos fenômenos ditos paranormais. Nós chamamos de fenômenos mediúnicos. Eles são o fato concreto para que o homem enxergue que há algo além da matéria. Que a inteligência que domina o homem, que comanda os atos da vida material, não estão restritas ao corpo de carne. Que quando a vida do corpo material cessa, a inteligência, a psique, o eu, sobrevive e vem através de nós, seja por intermédio de aparições, de fenômenos ainda não entendidos pela humanidade, e aqui dentro das casas espíritas, considerando fenômenos plenamente naturais, porém ainda não de conhecimento da grande maioria da humanidade, entendemos como fenômenos relativos à natureza, fenômenos que temos que estudar, que temos que compreender e que se encontram, muitos deles, explicados pela mediunidade. Nós, quando deixamos o corpo de carne, continuamos a viver. Nós continuamos a nos comunicar com as pessoas que estão encarnadas ou que ocupam o corpo de carne. Os médiuns conseguem enxergar e se relacionar com o plano espiritual. Na doutrina espírita, nós estudamos esses fenômenos. Nós entramos, por intermédio da mediunidade, em contato com o plano espiritual. E todas as informações que nos chegam nos faz ter a convicção de que Deus existe, de que Jesus é o nosso guia e mentor espiritual, de que a morte não existe, é apenas um rito de passagem que deixamos essa roupa de carne e continuamos a nossa vida exatamente como somos num outro plano de existência. Para que possamos entender Deus, a espiritualidade coloca a Kardec no item 13 do Livro dos Espíritos, no capítulo 1, após ele perguntar, né, a respeito do que é Deus e quais são as características que ele tem para que ele seja Deus, a espiritualidade nos apresenta os atributos de Deus, que são a eternidade. Deus sempre existiu, nada existiu antes dele. Ele é
a causa primeira de todas as coisas. Ele é infinito, ele jamais deixará de existir, ele é imutável no seu pensamento, na sua vontade, na sua obra, ele é imaterial porque ele povoa todo o universo. Ele é único porque se houver alguma força que se contrapõe a ele, ele não é, não pode ser Deus. Porque nos contraposicionaríamos com relação a todos os atributos que acabamos aqui de descrever. A eternidade, a infinidade, a imutabilidade, a imaterialidade e ao fato dele ser único. Deus é onipotente, ou seja, ele tem o poder maior, ele é soberanamente bom e justo, né? Então essas são as explicações sobre Deus. E entendendo agora desta forma, através desses atributos e desses conceitos que nós acabamos de colocar, podemos conceber Deus de uma forma mais clara, mais simples e mais compreensível. Nós não somos apenas o corpo de carne, né? Nós somos um espírito individualizado, né? Imaginem vocês que nós temos o espírito, que é o foco de inteligência. E é um foco de inteligência individual. Cada um de nós é único, né? Somos totalmente diferentes um dos outros. Até porque as nossas experiências nos diferenciam, né? Os espíritos que se encontram lá nos planos mais elevados têm muito mais conhecimento do que a gente, né? Então eles não são iguais a nós. Os espíritos que se encontram abaixo do nível de entendimento, de moralidade, dos espíritos que habitam os planos de provas e expiações, estou me referindo aos espíritos que vivem nos planos primitivos, portanto, plenamente imperfeitos, não são iguais a nós, né? Então, cada um de nós é um ser único, é um espírito único, que soma todas as experiências que já vivenciou. Então, essa é a individualidade do espírito. Mas, como somos ainda imperfeitos, precisamos encarnar na matéria, para que possamos interagir com ela e, a partir daí, receber as lições que a materialidade tem a nos oferecer para o nosso desenvolvimento intelectual e moral. Para isso, nós precisamos de um corpo de carne. Nós temos o espírito e o corpo de carne. E aí nós temos o intermediário, né? Esse intermediário é o perispírito. É o perispírito que ainda é um corpo material, mas mais sutil do que o corpo físico. É ele quem une o espírito ao corpo de carne. Então eu, Marco Aurélio, na atualidade, sou esse corpo físico que vocês conseguem ver, ligando o espírito, que é eterno, que é imortal, que viverá para sempre, ligando o espírito, que é imortal, que viverá para sempre, ao corpo de carne, eu tenho o perispírito. E ele é formado a partir de ambientes de matéria que encontramos aqui na Terra, né? E que são moldadas a partir da vontade do espírito. E esse corpo material que ocupamos, ele é moldado pela vontade do espírito de acordo com as necessidades que o espírito tem de evoluir em seu intelecto e na sua moralidade. A vida não compreende o nascer, crescer e morrer, né? O espírito evolui. Eu disse há pouco para vocês que nós fomos criados por Deus simples e ignorantes, que vivemos em mundos primitivos, onde estagiamos nos reinos, em primeiro lugar, mineral, vegetal e animal, para quando, né, nos adquirimos já, a partir do momento que adquirimos o conhecimento necessário para habitar a humanidade, né, nós reencarnamos na raça humana, né? Nesse período de humanidade em que habitamos ainda os corpos materiais, que desenvolvemos a razão e começamos a responder por nossos atos como homens. Quanto mais desenvolvida a razão, quanto mais desenvolvido o lado intelectual, maior é a nossa responsabilidade moral sobre tudo e sobre todos. Então, o espírito, ele evolui
da animalidade, da ignorância, à perfeição e à pureza. Nós estamos ainda nos primeiros estágios, né? Passamos aí, da mesma forma como os espíritos evoluem, os mundos também evoluem, né? Saímos aí do mundo primitivo para o mundo de provas e expiações, para os mundos de regeneração e assim por diante, até os mundos de perfeição. As leis universais. Eu disse agora há pouco, esclareci o que é Deus, né? De acordo com os conceitos apresentados pela espiritualidade na codificação, né? Nesta mesma codificação que nos foi apresentada por Allan Kardec ao interagir com os espíritos via mediunidade, nós encontramos lá no Livro dos Espíritos as leis morais. São elas a lei divina ou natural, a lei de adoração, a lei do trabalho, de reprodução, de conservação, de destruição, de sociedade, do progresso, de igualdade, de liberdade, de justiça, de amor e caridade. E encontramos ali também nas leis morais considerações sobre a perfeição moral. Né? Essas leis universais são leis que foram criadas por Deus para regular a vida de todos nós espíritos, de toda a criação de Deus. Né? Não a conhecemos intelectualmente, mas nós interagimos com elas simplesmente pelo fato de existirmos. Um paralelo que podemos traçar para melhor compreender que as leis divinas existem, que nós interagimos com ela simplesmente pelo fato de existir, podemos citar, por exemplo, as leis relacionadas ao direito no Brasil ou o direito internacional. Né? Nenhum de nós, à exceção dos advogados, e até os advogados, né, que são especialistas em leis, não a sabem de cor e salteado. Né? Porém, a codificação está aí escrita. Né? Mas ao viver a vida aqui, né, na materialidade, nós interagimos com as leis humanas. Quando nós infringimos as leis humanas, nós recebemos uma punição, recebemos no primeiro momento um processo, seja ele civil, penal, comercial, tributário, etc. Né? Aí a gente recebe a notificação, a intimação em casa, e aí a gente tem que responder perante a justiça por nossos atos que estão em desacordo com o consenso das leis humanas. Né? Da mesma forma interagimos com as leis de Deus, com as leis divinas ou naturais, com as leis morais. Elas estão gravadas na nossa consciência. Nós sabemos quando erramos, todos nós sem exceção. Daí dizemos que as leis divinas estão gravadas no consciente. Basta vivermos a vida e elas se limitam entre o que eu considero adequado, correto, bom para mim e o que é correto, bom, adequado para o meu irmão. Quando Jesus disse, ama o teu próximo, faça por ele aquilo que você gostaria que lhe fosse feito, nós encontramos aí os limites das leis divinas. Tudo aquilo que é bom para mim, é justo para mim, é correto para mim, também tem que ser para o meu irmão. Esse é o limite do que é bom, do que é certo, do que é ruim e do que é mal. Portanto, devemos nos esforçar sempre e julgar em nossa consciência, conosco mesmos, se aqueles atos, se aquelas situações que pensamos, se aqueles atos que realizamos, eles se encaixam dentro desse perfil do que é bom, do que é bem. E a consciência é a grande bússola para isso. Porque quando eu analiso o ato sob a ótica do outro, se eu não gostaria que aquilo fosse feito a mim, então certamente o ato que eu pensei, a situação que eu pensei e o ato que eu realizei, eles não estão em conformidade com as leis divinas ou com o bem. A programação reencarnatória compreende nossas necessidades de evolução. Bom, já aprendemos o que é Deus, já aprendemos, entendemos que não somos apenas esse corpo de carne, que somos espíritos imortais, já aprendemos que a vida não compreende o nascer, o crescer, o morrer, a gente continua a viver, o espírito permanece para toda a eternidade.
já entendemos as questões das leis universais que regulamentam a criação, que dão sustentação para toda a criação de Deus. Agora precisamos entender por que nós estamos aqui. Já disse que somos espíritos imperfeitos, por isso estamos num plano de provas e expiações, e que todo o sofrimento e a dor que vivenciamos na atualidade é fruto dessas nossas imperfeições. Somos nós, seres humanos, que causamos dor e sofrimento ao nosso próximo, né? Mas saibam vocês que existe uma programação reencarnatória. Eu, Marco Aurélio, estou exatamente nesta configuração atual, homem, branco, casado com a dona Kátia, que trabalha na indústria farmacêutica há mais de 35 anos, não é à toa que eu estou seguindo por esse caminho. Tudo foi mais ou menos planejado, eu estou apenas seguindo esse caminho. É claro que no nosso planejamento reencarnatório, quando eu falo de planejamento reencarnatório, é antes de adentrarmos a vida na carne, nós vivíamos lá no plano espiritual. E isso aconteceu várias, milhares de vezes na vida do nosso espírito. Encarnamos, desencarnamos, encarnamos, desencarnamos. Vivemos aqui na Terra, vivemos no plano espiritual, né? E vamos aprendendo em todos os momentos. E sempre antecedendo a nossa encarnação, nós nos encontramos lá com espíritos amigos que conhecem a nossa história desde o princípio dos tempos e que nos auxiliam a programar os nossos próximos passos. Então, entendam o planejamento reencarnatório exatamente como sendo isso. Ninguém está aqui por acaso. Nós estamos aqui porque Deus assim o quer, e antes de adentrarmos a esta vida, houve um planejamento. Então, a gente nasce na família que a gente tem que nascer, a gente passa pelas dificuldades da vida que a gente tem que passar para que possamos entender, compreender o que é o bem, né? Porque se o bem, se o mal, se a dor, se o sofrimento é fruto do desconhecimento do espírito, e em desconhecendo que isso é algo ruim, ele ainda comete o mal a si e aos outros, precisamos sentir na pele essas mazelas, essa dor, esses sofrimentos, para que não o queiramos, porque vivenciando-os, obviamente sofremos. Entendendo que essa ação, esse pensamento nos coloca em sofrimento, é sinal de que devemos aprender que não devemos pensar e nem agir dessa forma. Então aprendemos. E da mesma forma, não desejamos pensar e nem agir desta forma para com os outros. É assim que caminha caminham as nossas vivências, e assim que é organizado o nosso planejamento reencarnatório, dentro das limitações que ainda temos como espíritos imortais e dentro das lições que não nos são necessárias para aprender a vencer essas imperfeições. Então, daí a necessidade dessa programação reencarnatória. Então, meus irmãos, nós estamos exatamente onde devemos estar, com a família, com o pai, com a mãe que temos, com os irmãos, com os parentes, em especial na questão do trabalho, também via de regra, tem algo relacionado a planejamento reencarnatório, enfim, grandes dificuldades que passamos na vida e que não entendemos, muito provavelmente, se não advém, e olha que a maioria dos sofrimentos e dos problemas que nós passamos aqui na Terra, nós é que damos causa, né? Em razão da nossa imprevidência, do nosso orgulho, da nossa vaidade, a gente dá passos maiores do que deveríamos dar e advém daí o sofrimento que temos, né? Seja um sofrimento emocional ou também um sofrimento de ordem material, como, por exemplo, dificuldades financeiras, doenças, enfim. Tudo está mais ou menos relacionado às experiências que devemos passar, mas, via de regra, em 99% dos casos, nós é quem demos causas, né? O planejamento reencarnatório é algo mais robusto, né? Sexo, família, quando tudo caminha de forma planejada, né? Muito provavelmente tem muito quê de planejamento reencarnatório. Mas vamos lá para o próximo passo, né? O próximo passo é entender que há uma pluralidade de mundos habitados, né? São eles os mundos primitivos, de provas, expiações, de regeneração, os mundos ditosos, os celestes ou divinos. Então, da mesma forma como o espírito evolui, né?
da animalidade para a angelitude, da ignorância para a perfeição, para o pleno conhecimento intelectual e moral, os mundos também evoluem. E evoluem exatamente porque o espírito que os habita evolui no intelecto e na moralidade. Então, os mundos, por exemplo, primitivos, são destinados às primeiras reencarnações da alma humana. Neles, o mal prevalece. Ali, se prevalece o instinto, a lei do mais forte. Vencidas os aprendizados que estes mundos primitivos têm em termos de oportunidade para a alma humana, nós passamos para os mundos de provas e expiações. E ali o que caracteriza os mundos de provas e expiações são a existência toda material, reinam as soberanas paixões, ainda o instinto, o orgulho, a vaidade, a riqueza, a materialidade prevalece, né? Sendo quase nula a vida moral. Então entendam que nós temos um bom desenvolvimento intelectual na atualidade. Porém, nós ainda não usamos toda a nossa intelectualidade para diminuir as mazelas da sociedade humana, para diminuir a dor, o sofrimento, a fome, as doenças. Nós ainda pensamos muito na riqueza, no nós, no eu, só na nossa família, né? O dia que entendermos que somos todos irmãos e que o que eu quero para mim, né, eu quero porque é bom, porque me dá prazer, porque me traz conforto, eu também desejo trabalhar para que o meu próximo também o tenha, né? Quando experimentamos tudo que os mundos de provas, expiações provas e expiações detêm de oportunidades para o espírito imortal, ele sobe um degrau e vai para os mundos de regeneração, nos quais a alma que ainda tem o que expiar, né? Nos quais a alma tem ainda o que expiar, mas nestes mundos nós, os espíritos aunam novas forças, né? Eles repousam das fadigas da luta que tiveram nos planos de provas e expiações. E já nos mundos de regeneração, o bem prevalece sobre o mal, mas ainda o mal nele habita. Ainda há espíritos que precisam se desenvolver mais, em especial na moralidade. Cumpridos todos os passos e as oportunidades dos mundos de regeneração para o espírito imortal, nós evoluímos para os mundos ditosos, onde o bem sobrepuja o mal. Notem que ainda há o mal, mas o mal é a exceção. Então, desses mundos, a gente goza de certa felicidade, né? O bem prevalece sobre o mal. E aí, o próximo passo na escala dos mundos, né, e dos espíritos, são os mundos celestes ou divinos, né? É a habitação plena dos espíritos depurados, dos espíritos puros, né, onde exclusivamente reina o bem. Então, é para que possamos, né, nós, volto a lembrar que a gente está discutindo aqui aquele tópico do início, você é feliz? E eu estou tentando, através de todos esses pontos, na discussão do que é Deus, na discussão de quem somos, de que não somos apenas o corpo de carne, que a vida ela é eterna, portanto ela não compreende apenas o nascer, o crescer e o morrer na carne, que somos espíritos imortais, sobre a questão das leis universais, sobre a programação reencarnatória, e chegamos agora no entendimento de que o espírito evolui, à medida que o espírito evolui, os mundos que ele habita também evoluem, né? E aí, já dissemos também que a Terra é um planeta de provas e expiações. Dito todas essas coisas, nós podemos entender melhor aqueles três pontos que afirmamos no início sobre bem-aventurados os aflitos, os que sofrem, porque entendendo que é Deus, entendendo que somos espíritos imperfeitos, mas que caminhamos num processo de aprendizado, né, para que nos tornemos um dia espíritos perfeitos, e que a nossa imperfeição nos aloca, nos coloca exatamente num plano de provas e expiações. E provas são aqueles acontecimentos
né? Que o espírito precisa experimentar, porque ele ainda não sofreu nada igual no passado, né? E as expiações, por exemplo, eu sou um espírito que ainda não viveu a experiência na pele negra, ou no sexo feminino, ou não vivi ainda na pobreza. São provas. E as expiações são situações que acontecem conosco e que nos são necessárias passar por elas porque falhamos numa vida anterior. Por exemplo, fazendo um paralelo aí com a cor da pele. Eu, no passado, eu fui um senhor de escravos, muito rico, né? E que explorei a raça negra. Eu escravizei pessoas, eu martirizei pessoas, eu fiz esses meus irmãos de pele negra sofrerem. Para que eu possa entender todo o sofrimento que eu causei, quando eu estou lá na espiritualidade, me preparando para uma nova experiência na carne, né? Eu resgato todo esse mal que eu causei aos meus irmãos. E para a minha evolução enquanto espírito imortal, para que eu busque o bem e o entendimento do que é o bem, eu me predisponho a reencarnar, né, como um negro e na pobreza, né? Então é uma expiação. Porque eu causei o mal, porque eu fiz irmãos meus sofrerem no passado, então eu preciso passar, eu preciso entender o que é ser negro. Eu preciso entender o que é ser pobre. Isso é uma expiação. Tá? Meus irmãos, a minha ideia aqui, inicial, quando eu fiz aquela pergunta, você é feliz? Ela tem uma razão óbvia. Nenhum de nós é feliz na atualidade. Todos nós sofremos com o fato de vivermos, porque ainda somos imperfeitos. Então, é essa explicação, todo esse contexto, eu procuro trazer um pouco de consolo, porque ele vem do melhor entendimento do propósito da nossa vida. De onde viemos, uma vez que fomos criados por Deus e já entendemos o que é Deus, compreendemos melhor o que é Deus, né? Que eu sou um espírito numa caminhada que se joga por toda a eternidade, né? O meu futuro é a eternidade, que esse sofrimento ele é circunstancial, ele é temporário, que o sofrimento que eu tenho hoje é uma prova ou uma expiação de uma vida passada. Então, sabendo de todas essas coisas, de que sofremos hoje justamente porque somos imperfeitos, então o fruto do nosso sofrimento é a nossa imperfeição, começo a perceber é que eu preciso ser alguém melhor. Começa a fazer mais sentido, por exemplo, as mensagens de Jesus, em especial a máxima de Jesus, que é ame o teu próximo. Faça por ele aquilo que você gostaria que ele fez. Ame o teu inimigo. Quem ama o inimigo? Não é fácil hoje perdoar ou sequer amar o inimigo. Como que eu posso fazer isso? Agora, entendendo todas essas questões do que é Deus, do que é a vida, que somos espíritos imortais, que saímos lá da animalidade, que estamos rumo à perfeição, que vivemos em mundos primitivos, que ora, hoje estamos em planos de provas e expiações, começamos a entender a razão dos nossos sofrimentos, os porquês do nosso sofrimento. Isso faz com que desenvolvamos a resignação. Resignação não é ficar se lamentando e esperando de Deus situações melhores na vida. Resignação é entender que erramos, entender que somos imperfeitos e que todo esse sofrimento decorre dessas imperfeições minhas e dos meus irmãos. Então, raciocinando sobre elas, eu devo crescer, evoluir sobre elas, entendendo que erro, não querendo mais errar e não causando o mesmo erro aos meus irmãos, né? Isso é amar o próximo, fazer o bem pelo bem, não fazer mais o mal, fazer todo o bem que eu puder. Além de não mais errar, eu preciso fazer todo o bem que estiver ao meu alcance. Começamos a entender melhor.
entendendo melhor todas essas coisas, conseguimos entender aqueles três pontos que lemos no início da Bíblia, sobre os bem-aventurados, os que sofrem, os aflitos, os que têm sede de justiça, os que passam fome, etc., etc., os que estão doentes, etc., etc. Tudo é aprendizado. Eu tenho um grande amigo na doutrina espírita que sempre diz para mim: Marco, está tudo certo. Mesmo quando as coisas não estão bem, está tudo certo. Preciso entender o que está acontecendo, por que que eu sofro, e me esforçar para me sobrepor a esse mal, a esse sofrimento, né? Entendendo, organizando melhor a minha vida, não pensando mal para com o meu próximo, não maldizendo as pessoas, até porque esses pensamentos e essas situações de vida, né, essas lamentações da vida, são energias negativas que atuam no nosso corpo físico e nos fazem sofrer ainda mais. Precisamos controlar os nossos pensamentos. De que forma? Nos resignando diante das dificuldades, mas buscando o entendimento do que elas são, qual é a causa delas, se essas causas são advindas das minhas ações, dos meus pensamentos, e descobrindo quais são esses pensamentos e essas ações erradas, mudando a minha maneira de pensar e a minha maneira de agir, corrigindo essas coisas. Então esse mesmo erro, ele não vai mais me prejudicar, não vai mais ser causa de sofrimento. E, entendendo isso, eu não devo fazer essa mesma coisa para o meu próximo. Então, é um grande ciclo ou círculo vicioso, né? Ou melhor, virtuoso. Vicioso quando eu permaneço nos erros, né? Mas virtuoso quando eu entendo todas essas nuances do que é Deus, do que é a vida, de qual é o meu futuro, do porquê eu estou aqui. Tudo isso é muito importante que entendamos. Então, meus irmãos, para finalizar, fique aqui o convite. Conheçam a doutrina espírita. Mas conhecer a doutrina espírita vai além de frequentar uma palestra pública, né? Conhecer a doutrina espírita significa buscar esse conhecimento, se aprofundar nesse conhecimento. Porque aí esse conhecimento, ele se fortalece, né? Ele forma a base do que você é, do que você pensa, e modifica o seu ser. Aí ele vai ter força. Conhecendo, você tem força para, nos momentos em que as oportunidades se apresentam, sejam elas boas ou ruins, você busca nessa base de conhecimento que você tem o raciocínio necessário, a correta reação. Se você está numa situação difícil, você busca a saída mais adequada para aquela situação difícil. Se você está numa situação boa, você, opa, nessa eu acertei. Na situação difícil, nessas eu errei, então eu preciso me corrigir. É isso que nós chamamos de reforma íntima, né? Entender, conhecer a nós mesmos, as nossas imperfeições, e trabalhando sobre elas, né? Buscando sempre o melhoramento de todos os nossos pensamentos e de todos os nossos atos. É assim que nós entendemos que somos bem-aventurados, sim, quando sofremos. Porque Deus nos trouxe até aqui. Que sabemos hoje que a felicidade é uma tarefa do dia a dia de cada um. Nós conseguimos construir momentos felizes. E construindo esses momentos felizes, nós nos aperfeiçoamos enquanto ser humano, né? Pensando melhor e agindo melhor. E à medida que vamos evoluir no pensar e no agir melhor, vamos nos colocando, após o desencarne, em situações de vida no plano espiritual melhor. Então hoje o espírita que estuda, que olha para si e se reconhece como imperfeito e que trabalha na melhoria dessas imperfeições, ele está se preparando para o futuro. Quanto mais eu acertar aqui, mais tranquila vai ser a minha vida no plano espiritual. E a minha vida no plano espiritual é onde eu vivo mais tempo. Eu vivo poucos anos aqui. Imagine a eternidade diante de 90, 100 anos que o ser humano tem possibilidade de viver na carne. Vivemos muito mais tempo na espiritualidade. Portanto, devemos nos preparar para o futuro, para a espiritualidade, aqui e agora. A doutrina espírita traz esse conhecimento. E esse conhecimento, ele mexe com a gente. Ele nos impulsiona adiante a querer buscar mais. Mas não basta só conhecer, precisamos praticar. Tem muitos espíritas que não praticam esse conhecimento. Porque conhecer é uma coisa, mas praticar é outra.
Então a gente tem sempre que se esforçar, porque é o praticar que nos coloca em prova, né? Que nos faz agir. E agindo, a gente erra ou acerta. Então esse é o processo. Então, segundo esse meu amigo sempre diz que está tudo certo, realmente está tudo certo. Somos felizes por estar aqui, tendo essa oportunidade de viver a vida na carne neste momento, porque são essas experiências boas e ruins que estão preparando o nosso espírito para a felicidade plena, que se encontra em outros mundos mais evoluídos do que os planos de provas e expiações. Eu agradeço a paciência e a atenção de todos vocês até este momento. Agora eu os convido a ter aquele copo d'água, aquela jarra de água, para que a espiritualidade possa, durante a nossa oração final, trazer boas energias, fluidificar essa água, para que possamos tomá-la e oferecê-las aos nossos familiares. Então, meus irmãos, eu me despeço neste momento, elevando o pensamento a Deus, a Jesus, aos trabalhadores na Seara do Bem que estão aqui conosco, ao nosso anjo guardião que nos acompanha em nossa vida, pedindo sempre a eles a proteção, a intuição, para que possamos sempre melhor agir em todos os acontecimentos da vida. Devemos sempre nos lembrar que a família é a célula de toda a humanidade. Em nossa encarnação, a nossa família que nos rodeia, pais, filhos, irmãos, esposa, são aqueles espíritos amigos que estão dispostos a cumprir essa jornada na carne conosco nesta vida, mas também estão aqueles espíritos que precisam do nosso auxílio, e aqueles espíritos a quem nós devemos algo. Então é na família que nós devemos exercitar, em primeiro lugar, toda essa compreensão, todo esse conhecimento que acabamos, de forma simples, humilde e sincera, dividir com vocês neste momento. Que possamos nos esforçar em todos os momentos para agir melhor com cada um deles e também com todas as pessoas com as quais nos relacionamos no dia a dia. Que Jesus nos abençoe. E que possamos ter, diante desse conhecimento recebido, uma postura mais adequada, em especial com relação à moralidade diante dos acontecimentos da vida e perante os nossos irmãos do caminho. Que assim seja. Paz e bem a todos. Que Jesus os abençoe.